fazer um arraiá das bailarinas. E as meninas acabaram de terminar a aula aqui, vocês vão fazer com a família de vocês aí em casa, tá bom? Nós vamos fazer três exercícios e uma dança, combinado? Então chama sua família para fazer tudo junto com você. Hoje eu tô aqui com a minha ajudante, a Yane, né? O meu pessoal, a Yane. E ela vai mostrar o primeiro exercício que a gente vai fazer. Nós vamos imaginar que isso aqui é uma fogueira. Ou seja, você vai pegar algum objeto na sua casa e você vai imaginar que é uma fogueira. Pede para sua mamãe te ajudar. Pode, às vezes, rasgar papelzinhos e colocar vários papelzinhos no chão também. E vocês vão saltar por cima dessa fogueira. Que salto que nós vamos fazer? Nós podemos fazer o sodange, que é um pezinho depois o outro. E vocês também vão poder saltar com os dois pés juntos por cima. O importante é saltar bem alto, combinado? Aí ele vai fazer aqui, vai mostrar pra vocês. Eu quero ver vocês se divertindo com a família de vocês aí em casa. Vamos lá! Repetir.
Yeah.